Exatamente, nós não sabemos a percentagem específica, especialmente quando a gente olha para um medicamento em particular, então fica difícil de saber nesse medicamento qual foi o papel do setor público, qual foi o papel do setor privado. Então, por isso que a transparência seria aí um aditivo muito importante para essa discussão. O que as evidências têm nos mostrado é que geralmente o Estado entra financiando a parte de maior risco, ou seja, a parte em que a empreitada de financiamento tem maior chance de dar errado, que é o início da pesquisa. Geralmente é investimento público. E depois, quando o projeto já está mais avançado, entra investimento privado. O que é, eu quero dizer com isso? Geralmente, quem toma o risco da inovação é o setor público. Mas quem capitaliza com o preço alto do medicamento, por exemplo, via uma patente, é o setor privado. Por isso que a transparência nos ajudaria tanto a entender melhor o cenário e a regular melhor o preço dos medicamentos. Sim. Inclusive, isso aconteceu com a vacina de RNA, né? A tecnologia de RNA foi, assim, uma discussão global essa, mas ela foi estudada especialmente por instituições públicas, e aí empresas como, enfim, Pfizer e Moderna compraram e os lucros acabam indo para as empresas, né? Com certeza, várias organizações da sociedade civil pelo mundo apontaram como, por exemplo, a União Europeia, os estados europeus tiveram um papel fundamental no financiamento dessas vacinas, falando agora, né, dessa vacina de RNA mensageiro. Essa vacina também contou com tecnologias já desenvolvidas, também baseadas em largas quantidades de financiamento público de pesquisa. Então, nós temos aí boas evidências apontando que esse processo de inovação não é um processo tocado, executado e, sobretudo, financiado pelas empresas. É um processo com muita participação do Estado, então não faria sentido as empresas se apropriarem dos lucros e estabelecerem preços tão elevados que acabam, inclusive, impactando no direito à saúde, direito ao acesso a esses medicamentos. Sim. E, Matheus, preparando essa entrevista, né, eu fiquei pensando, e eu lembro que há uns anos atrás, quando minha avó adoeceu, na época, um médico indicou para ela um remédio para Alzheimer, que não era distribuído pelo SUS. Eu tô contando essa história porque eu acho que é um exemplo bom, assim, porque que a gente quer tratar. Esse remédio não era distribuído pelo SUS, ele ainda estava sob a lei de patentes, ou seja, né, o preço era enorme, muito caro. E sua produção enquanto genérico ainda era proibida. Então, assim, o preço de uma caixa para 30 dias era quase R$ 1.000. E era o único medicamento com aquele princípio ativo existente no Brasil. Nesse caso, existiam remédios mais baratos, né, que poderiam ter o mesmo efeito, mas nenhum daquele tipo, com aquele princípio ativo específico. Levando em conta o perfil econômico da maioria da população, a lei de patentes e o teto que a gente discutiu agora para o preço dos medicamentos. Você acha que falta regulamentação no Brasil? A questão complexa. Para começar, eu sinto muito aí pela história pessoal que você nos conta, Alessandra, e é interessante você compartilhar porque essa é a história de muitas pessoas no Brasil. Realmente, esse conjunto, porque é importante destacar isso, né? Um conjunto de questões, tem a regulação de preço, a questão das patentes, realmente são problemas muito grandes que nós devemos endereçar de forma compartilhada e formam, sim, um conjunto de problemas no acesso a medicamentos. Essa questão das patentes, por exemplo, é um grande problema. Talvez o problema não seja aí o excesso de regulação, a falta de regulação, mas seja o excesso de regulação. Nós temos uma legislação, como vários países do mundo, que protege bastante as patentes e permite que algumas empresas tenham o monopólio por muito tempo desses medicamentos. A patente, só retomando aqui o conceito muito brevemente, seria, digamos assim, um prêmio que o Estado daria garantindo a um determinado produtor o direito de produzir exclusivamente um determinado produto por um período de tempo determinado, ou seja, por aquele conjunto de anos você tem o monopólio de produzir e vender esse medicamento. Por quê? Porque, em tese, esse produtor trouxe o medicamento ao mercado, ele investiu, tomou o risco da pesquisa, investiu na pesquisa e trouxe o medicamento ao mercado. Mas numa situação como essa, que a gente discutia há pouco, que a gente vê que, na verdade, o processo de inovação não é tocado só pela empresa, é tocado por vários atores, de uma forma compartilhada, o que a gente tem é que muitas vezes esse sistema de patentes acaba privatizando os lucros de um risco de pesquisa que foi socializado. Por isso que seria tão importante questionar mais e debater quais são os impactos, como muita gente tem feito, desse sistema de patentes sobre o acesso a medicamentos.